Um acidente envolvendo um ônibus de transporte escolar da empresa Transirmãos deixou um homem gravemente ferido na manhã desta terça-feira, 14, na conhecida ladeira da Rua da Bica, em São Miguel dos Campos. O homem, identificado como Robson Messias da Silva, seguia na avenida de bicicleta para o trabalho quando foi atingido pelo veículo que, segundo testemunhas, pareceu ter perdido o controle e se chocou a uma das residências. O ônibus ficou atravessado na transversal. Robson permaneceu por cerca de 40 minutos imprensado entre a parede da residência e com a perna direita presa ao ônibus. O Corpo de Bombeiros Militar de Alagoas também foi acionado e iniciou um árduo procedimento para resgate da vítima, juntamente com o apoio do Serviço de Atendimento Móvel Urgência, SAMU, além da Guarda Municipal, SMTT e populares que se uniram na tentativa de salvar o homem. Mesmo com a presença de uma máquina patrol, o resgate não teve sucesso. Só conseguiram retirar a vítima, usando mesmo uma marreta e uma faca que os homens do Corpo de Bombeiros, com técnica e experiência, utilizou para quebrar a parede e lataria do ônibus. Robson então recebeu os primeiros socorros da equipe do SAMU e foi encaminhado para a unidade de pronto atendimento UPA e, com indício de morte iminente, após ser estabilizado, foi encaminhado pelo helicóptero Falcão para o Hospital Geral do Estado HGE. O estado de saúde de Robson é crítico. De acordo com informações, a vítima perdeu muito sangue. Essas e outras informações no portal Alagoas NT.